Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o Gui Shooter. Voltei, galera, com a continuação da gameplay do Dead Island. Que agora eu vou continuar a fazer essa missão primária, seguindo o Coelho Branco, que foi quando eu parei no final da gameplay anterior. Vou dar uma olhada aqui embaixo pra ver se tem alguma coisa. Tem essa porta dupla que não tem como interagir com ela. Tem essa outra que está trancada. Aqui embaixo não tem nada. Bora voltar lá pra cima. Uma caixa de arma. Can't hurt to look. Arma fraca. Será que aqui embaixo tem alguma coisa? Eu gosto, galera, de explorar todo o ambiente. Também não tem como interagir com essa outra porta. Aqui embaixo também não tem nada. Eu vi, galera, que o caminho é justamente por essa porta dupla aqui, mas como eu tinha dito antes, eu gosto de explorar o ambiente. Ali é fechado. Opa, ID pessoal. Agora sim, bora seguir em frente. Ah, galera, lembro vagarosamente que aqui eu acho que é o caminho para o final. Vem, Brutamonte. Ele tá com colete. Tá mais resistente. Fazer massagem nas suas costas. Estava resistente, né? Opa, apareceu uma outra arma. Que nem a minha. Também de nível azul. Foice de batalha. E também é foice de batalha. Não vou pegar, não. Já tô com uma quantidade boa de armas. É suicida. Toma. Ah, acabou a durabilidade da arma. Agora eu vou jogar com a Wakizash. Me amarro nessa arma, galera. Essa espada, galera, de frente da katana, a personagem bate com uma única mão. E por esse motivo, ao usar essa arma, ela bate... Oh, que delícia, perdeu o crânio. E por esse motivo, ela bate mais rápido. Já a katana, ela bate um pouco mais demorado, porque ela usa as duas mãos. Toma a arma. Ai, não matou ele, não. Toma ela. Agora, morreu. Colocar aqui a próxima arma. Essa é a outra, o Wakizashi. Como vocês podem ver, galera, já tenho mais armas aqui no meu inventário sobrando. Além dessa calibre 12. Que foram as armas que eu tinha terminado com elas no final da gameplay anterior. Toma também. Ai, que delícia. O crânio dele decolou, subiu. What the fuck? Não foi o crânio dele, não, galera. Foi a mão dele que eu achei que fosse o crânio. Então, nada de what the fuck. Nada de... Ai, que delícia. A bateria da lanterna fica na moral, fica. Não tem nada pra cá. Não tem como interagir com essa outra porta dupla também. Não tem como interagir com esse elevador. E aí, grandão? Vem, vem. Aproveita e atropela ele aí. Atropela esse zumbi que tá atrás de tu. Ai, desgraça, só me atropela. Isso. Dá chifrada aí. Ai, caminho errado. Dá no pé. Vem, desgraça. Vem. Ok, eu tô preparadaço pra tu. Toma, desgraça. A outra desgraça pula pra trás. Vem, vem, vem. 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 Isso, olé, touro. Vou fazer massagem nas suas costas. Tá sofrendo. Morreu. Tinha nada no cadáver dele pra poder pegar. Que absurdo. Deixa a lanterna desligada, poder recarregar a bateria. Tome também.
Ai, que delícia, agora sim. Esse perdeu o crânio. Perdeu o coco. Tem que pegar item de cura. Será que eu vim pra cá? Vou por aqui. E aí, de graça. Errou. Aperitivo? Ah, apesar que eu não precisava. Aí tem um gordão aqui. É, um gordão. Fazer massagem nas costas também. Mas mata logo antes que acaba a dúvida da arma. Isso. Também não deu nada. Que absurdo. Que miséria ao mesmo tempo. Opa, outro brutamonte. Acabou a dúvida da arma. Esse facão tá boladão, galera. Ele tá duplo. Esse facão não é assim não, tá, galera? Ele tá assim porque eu usei o mod. E o mod que eu coloquei nele. Aí tá sangrando, vai morrer. Morreu. Morreu sobre o efeito hemorragia. Tá perdendo sangue, 1453 conto. Que beleza. E como eu estava falando, galera, esse facão, usei um projeto nele, um mod, que fez com que ele ficasse com essas lâminas duplas. E as duas lâminas, uma está de costas para a outra. E aí, ao bater com esse facão, ele corta dos dois lados e não só de um lado só. Vem essa outra desgraça que antes não tinha vindo. Tadinho. Dei nem chance pra ele. Tem mais itens mastigáveis aqui. Um aperitivo e uma fruta. Ah, outra desgraça ali. Opa, tem alguma coisa pra poder interagir aqui. Um aperitivo extra. Não preciso disso agora. Vem, desgraça. Opa, subi de nível. Sofra, desgraça. Aí morreu me olhando. Tadinho. Que nada, bem feito. Opa, suicida. Deixa eu subir de nível aqui. Ah, galera, deixa que eu liberei essa habilidade aqui, ó. Fúria, ainda não usei. Vou ver se eu lembro de usar, que eu quase não uso isso, galera. É muito raro de usar essa fúria. É como se fosse um especial. Um ataque especial. Na verdade, não. Como se fosse, não. É um ataque especial. Os personagens dos quatro, né? Que são jogáveis. Eles... É, ao usar essa habilidade extra, né? Como se fosse um ataque especial. Ele não fica vulnerável. Mas ele fica bem. Tira muito mais dano dos inimigos. Mais nenhum inimigo. Uma inimigo. Mais nenhum inimigo e mais nenhuma inimiga. Melhor dizendo. Mais itens mastigáveis. Zumbis tóxicos. Vem cá. Tem outro lá. Ah, já que vocês quiserem agachar e poder comer carniça. Ah, galera, olha o efeito que esse facão faz, ó. Que maneiro. Olha lá. Sofreu. Toma aí também. Arregaço geral. Ai. Torreu o rabo. O próprio foguinho da minha arma. Quando tava pegando fogo aqui nesse cadáver. Opa, um kit médico. Kit médico médio. Outro suicida. Toma. Carne de suicida. Outro aperitivo. Vem, desgraças. Agora são quatro desgraças. Aí tem você também. Olá. Abri a porta da esperança. E assim dedicar com ele. E decapitei o crânio dele. Que delícia.
Por essa ele não esperava. Ai, mais uma. Mais um crânio. Mais um coco decapitado. Que dano isso? Aqui, ó. Eu vi o coco dele decolar. Fechar a porta da esperança. Vou pelo outro lado aqui. E dessa forma eu dou de cara com aqueles desgraçados lá embaixo. Vem, desgraça. Toma. Fiquei aqui no cantinho da cadeia, porque ele teria que dar a volta aqui pra poder me atacar. Mesma coisa que esse aqui, ó. Ó. Vem, vem. Vem o próximo. Oh, que delícia. Não foi delícia. Não perdeu o crânio, mas foi lindo, galera. Foi maravilhoso matá-lo assim. A bateria da lanterna fica na moral. Próximo. Vem. Vem, desgraça. Passa por aqui por trás disso. Toma. Já foi. Morreu rápido, hein. Tadinho. Ai. Ainda deu um... tique-tique ali nele. Sei lá o que aconteceu nele. Acho que foi o último suspiro dele, sei lá. Vem, vem. Vem você também. Vai bater da onde? Ai, que delícia, galera. Perdeu o crânio. É, facão, tá representando. Vem, vem, vem. Pode vir. Pode vir os dois. Ah, já que quer vir sozinho? Tampinha, que delícia. Perdeu o crânio, tampinha. Opa, a arma tem pouco dano. Não vou pegar, não. Um bastão. Vou trocar ela. Vou jogar com ela, não. Prefiro jogar com armas cortantes. Vem, vem. Ah, tá com faca. Ai, me acertou. Perdeu o braço. Desgraça lá, quase matou, galera. Me deixou no puro osso. Pegar item de cura pra não precisar usar kit médico agora. Itens de cura, né? Mais de um. Pronto. Não. Tem algum aperitivo aqui? Tem. Prontinho. Já enchi a barra de vitalidade. E temos aqui outro aperitivo. Outra bebida energética aqui. Cadê tu? Ah, tá aqui. Vem. Vem, vem. Eu tenho que entrar no raio de ação dele. Ainda não entrei. Agora eu acho que eu entrei. Entrei. Vem. Vai lá, touro. Isso, dá chifrada aí. Vai fazer massagem também nas suas costas. Mata logo! Isso! Monstro, isso aí! Tem mais algum... ou alguma zumbi aqui? Não. Já limpei a área. Eu gosto, galera, de matar todos. Perdeu o braço, depois perdeu o crânio. Que delícia! Ainda foi torrado. Opa, munição. Ah, do rifle. É, eu preciso de uma bala só. O que tu quer, cara? Toma. Ai, torrou. Mais um kit médico médio, que beleza. Vou pra lá, não. Não, agora. Vem, desgraça. Não quis vir? Toma, tu gosta de bater por trás? Toma. Não é porque você está com colete que não vai morrer. Ah, continua no chão. Toma. Ai, que delícia. Perdeu o crânio mesmo deitado no chão. Itens mastigáveis. E essa bebida. Um item mastigável e essa bebida. Que é a bebida energética. Por enquanto não preciso. Espero não precisar tão cedo. Vai batendo lanterna. Vai enchendo, vai. Vai recarregando. O jogo salvou. Criou ponto de controle. Mais itens para regenerar a vitalidade.
Opa, uma sala aqui pra poder entrar. ID, pessoal. What's in here? Peguei aqui, grana. Ela perguntou o que tinha ali. What's here, né? O que é aqui? Aí eu a respondi. A grana. Aí, gravações. Eu não sei falar inglês não, galera, mas algumas frases eu consigo entender. Até porque só entendo mesmo o básico mesmo, o mínimo do básico eu consigo entender. Vem cá, ô desgraça. Gravações. Eu queria comer, mastigar carniça. Ai, tem um kit médico aqui. Tudo bem? Tem kit médico médio. No cadáver do zumbi que estava mastigando a carniça dele. Ai, o suicida. Pensei que estava vindo aqui atrás de mim. Ai, galera, não deu para poder falar que delícia por ele ter perdido o crânio. Porque eu tive que olhar para trás, achei que o suicida estava vindo atrás de mim. E aí, ô zumbiradas? Tome. Ah, até perdeu um dano, ó. Do efeito hemorragia da arma. Essa arma tem dois efeitos: hemorragia e incinerar. É por isso que às vezes fazem os zumbis pegarem fogo. Ai, que delícia, galera. Aqui o crânio dele. Decapitei mais um crânio. É muito bom, galera, jogar com armas cortantes por causa disso. Não tem como interagir com essa porta dupla. Não tiver, galera, uma quantidade boa de zumbis. Aí eu vou ver se eu lembro de usar a fúria pra vocês verem. Ah, desgraça. Peguei. Ah. Venham. Morram, desgraças. Opa, 1.496 conto. Que bela grana. Aí tem mais dessas desgraças aqui atrás. Olha lá, dois. Opa, duas portas. Caso uma porta dupla, tem como interagir. Opa, vem desgraça. Oh, que delícia, galera. Eu não canso, galera, de falar. Ai, que delícia quando decapita um crânio. Uma cabeça. É muito maneiro, galera. É muito irado. Toma. Opa, foi o braço dele. Ainda bem que eu não falei que delícia dessa vez. Aí tem que... descartar essa arma. No caso, arremessar em um zumbi. Já morreu com uma porrada só? E zumbi fracão. Oh, fracão nada. É que minha arma tá muito forte. Ah, 922 de dano. Já as outras. Ah, 964. Essa aqui já passa de 1100. 1165. Ah, não vai comer uma carniça não. Toma. Aí, errei. Que absurdo. Passei vergonha. Isso, te deixando por osso. Era o que eu queria. Agora toma. Não morreu. Ficou com a minha arma espetada. Nunca no corpo dele não morreu. Agora vai morrer. Ah, no bumbum não. Levanta. No bumbum é sacanagem. Toma. Valeu. Eu gosto de fazer isso, galera. Descartar uma arma arremessando ela em algum zumbi. Quando está perto de morrerem. No caso de um zumbi morrer. Vem, desgraça. Passa por aqui. Oi, vem por trás. Ai, queria atravessar aqui o bagulho. Tomou. Bem feito. Vai dar tilique também? Vai morrer? Deu. Maybe there's something in here. É um imã que tinha ali. Se eu não me engano, ela disse que deveria ter alguma coisa ali. No caso, no armário. Que no caso foi o imã. E também, galera, gosto de lutear tudo. Opa, dados. Quem acompanha as minhas gameplays sabe disso. Essa arma tem pouca durabilidade. Vem, desgraça. Venho. Queria que só viesse você, mas como veio o outro também. É que tomou com o cabo da arma na cabeça, no coco. Vai acabar a durabilidade da arma. Acabou? Foi pro chão? Acabou não.
Último suspiro da arma. Agora sim. Acabou a durabilidade da arma. Trocar aqui. Deixa eu ver se tem algum item de cura por aqui. Item de cura? É, aperitivo. Opa. Que isso? Ah, dá pra, deu pra pegar isca de carne. Achei que não daria pra pegar. Ah, galera, também dá pra craftar um bagulho maneiro usando essa isca de carne. Até passei por uma mesa de trabalho. Deixa eu ver, galera, se a mesa de trabalho tá aqui perto. Passei recentemente por ela. Se tiver, e eu acho que eu vou craftar pra poder mostrar pra vocês. Descer por aqui. Ai, passei direto aqui em cima. Tava no meu lado esquerdo. Agora que eu vi no minimapa. Quando eu desci, eu vi a setinha aqui, ó. A mesa de trabalho. Vem aqui craftar. Que no caso é criar. Isca de carne. Craftei um. Mais outro. Gasta só 50 conto pra poder craftar. Além desses dois itens de craftação, que é a carne, que é o cérebro dos corredores, que eu, ao pisar na cabeça deles, e acaba alguns aparecendo a carne no chão do cérebro deles, aí eu vou e pego. E é com isso que eu vou usando essa isca de carne. No caso, o projeto. Já que eu tinha pego. Tinha acabado de pegar uma isca de carne. Deixa eu equipar aqui. Colocar no lugar da motosserra. Depois coloco ela de volta. Ah, galera, maneiro. Isso faz, galera, com que atrai os zumbis para poder eles comerem essa carne. Vai, ô Brutamonte. Carne aí pra você. Uai, tu ignorou? E me fez passar vergonha? Passei vergonha, galera. Será que não funciona com ele, não? Parece que não. Bora. Bora fazer massagem antes de você. Ai, tomou choquinho. Ah, tá dançando choquinho. Foi eletrocutado. Que maneiro. Toma, na cabeça. Ai, tomou no cortadão. Na diagonal. Ai, queria decapitar o crânio dele. Mas não foi dessa vez. Agora, galera, vê se vai funcionar com esses zumbis. Vamos lá, vamos lá. Olha lá, um foi. Ou não? What the fuck, galera? Eu tô entendendo nada. Eu usava essa bagaça. Ah, eu acho que eu tenho que craftar. Ah, galera, eu acho que eu tenho que usar um outro projeto com essas iscas de carne. Tá vendo, galera? É isso que acontece. Ficar mal tempão sem jogar o mesmo jogo. Acontece isso? Não? Aqui, ó, carne explosiva. Primeiro eu craftei a isca de carne e agora tem que usar a isca de carne para poder craftar explosivos. Era isso, galera. Que eu queria craftar, mas não lembrava. Craftar o máximo que eu puder. Puder craftar. Não tem como craftar mais. Já vou equipar. Deixa eu só acabar com essas três iscas de carne. Arremessando elas. Já que eu não vou usá-las mais. Mas eu achava, galera, que eu lembro-se vagarosamente que eu vou jogar a carne lá, a isca de carne. Olha lá, os zumbis vai. Ah, tem que jogar neles, galera. Olha lá. Aí os outros zumbis atacam o zumbi que foi atingido. Ah, tá, ué. Calma aí. Só pode ser isso. Agora sim, tá surtindo efeito. Calma mais. Agora vem aqui, galera. Carne explosiva. Ó, tem um detonador na carne. Tomei. Vou sair de perto. Pronto, galera. É isso que eu queria mostrar a vocês. É muito maneiro, muito da hora. Mais itens aqui de cura. Vou pegar a bebida. Mesmo pegando aperitivo, não vai dar para não daria para encher a barra de vitalidade. Ai, não tem nada aqui. Tem um suicida aqui atrás. Ai, um brutamonte. Dois brutamontes.
Ah, galera. Tomei. Não sei se vai matar ele na hora. Isso, bate no invisível aí. Batem, isso. Olha o suicida vindo. Toma aí também, suicida. Isso, volta lá, suicida. Isso, galera, que lindo. Uhul. Me amarrei, galera. E vocês poderão fazer a mesma coisa, galera. Vocês viram, eu joguei a isca de carne nos dois brutamões. Uma arma com pouco dano, mesmo sendo de nível azul. E aí atraiu o suicida, ele explodiu junto com a segunda isca de carne que eu joguei. Explodiu também os dois brutamontes. Ah, galera, deixa eu usar logo para mostrar pra vocês a fúria, como que funciona. Segura aqui o botão de ataque, o botão de usar a cura. Pronto, começou a fúria. Olha lá, geral fica marcado de vermelho. E é só atacá-los. Que maneiro, galera. Até acabar a barra. Pronto, acabou. Ai, perdi dano aqui no choquinho. Muito maneiro, galera. Muito irado. Usar essa bagaça. Essa como fosse uma habilidade extra, né? Que é um ataque especial. Essa fúria. Na DLC, galera, Dead Island, Riptide, mas é, também tem isso. E também é muito maneiro. Pegar aqui a bebida energética, que enche mais. Mas não completou, tem... Ah, pegar só o aperitivo, então. Não tem nenhuma frutinha. Mais importante que encheu. Como eu tinha dito antes, galera, é muito raro de usar essa fúria. Mesmo sendo muito maneiro de usar, vem. Não, na faquinha não. Vou morrer, galera. Ai, eu tô no pulo. Ai, quase que morri, galera. Tinha mais de um. Achei que era um só. Pelo menos quando eu abri aqui a porta, só tinha visto um. Ainda bem que tem esses itens de cura. Pronto. Ufa, galera. Não morri. Acabei me arriscando, porque eu gosto de explorar todo o ambiente. Como eu tinha dito antes no início do vídeo. E aí acabei me lascando ali. Ia me lascando, né? Aí outro corredor com a camisa de força. Vem, bichão. Vem, bichão. Quer fazer massagem nas suas costas? E vai, atropela ele, vai. Aí, deu chifrado ali. Achei que fosse atropelar o zumbi que tá na frente dele. Mas praticamente na frente dele, né? Deu outra chifrada. Dá pra tu parar de chifrar aí a parede? Não quero ficar na frente dele, não. Passou direto. Ai, tomei, galera. Ai, que bosta. Agora tem que me curar. A bateria da lanterna fica na moral. Vem, vem. Vai, chamei. Chama ele, chama. Faz a mãozinha chamando ele. Ah, sai do raio de ação dele. Vem, garoto. Tem que ficar apagando a lanterna. Vai dar chifrada aí? Não. Deu aqui. Ai, vou tomar. Não tomei. Vem, garoto. Qual foi? Desiste de mim, não. Vem logo. Ah, para de dar chifrada aí. Olha lá, rapidinho se recuperou. Por isso que eu só dei um golpe nele. Só golpeei uma vez. Vai, vai. Isso, garoto. Agora vou te golpear mais de uma vez. Dá no pé. Vai a bateria da lanterna, enche. Vem, vem, vem na corrida. Vem, garoto. Tá muito perto. Vem pra cá. Olha, touro. Toma agora a massagem nas costas. Tomou um choquinho. Vai. Fala junto comigo, não, me chamei. Ai, não tem nada pra mim. Que miséria e absurdo ao mesmo tempo. Ah, já acabou a WWA. Agora que eu vi. Opa, a outra. O Akizashi. Também de nível branco.
Show de bola. Vai pra lá o caminho. Olá. Não, mata ele não. Quer bater em quem, cara? Tu aí não? Toma. Ai, já matou. Não queria matar você não. Tão rápido assim não. Não, você não. Quero pegar outro item. Tem outro item ali? Tô achando, tô vendo duas mãozinhas. Não, é uma mão só. Toma aí. Achei que fossem duas mãos. Dois itens para poder interagir no cadáver dele. Você é pra cá. E você que é a última arma corpo a corpo, vem pra cá. Essa arma, galera, o fim de Zed é que nem a katana. A personagem bate com as duas mãos. Olha lá. Mas bate um pouco mais lento do que ao bater com a Zakuash. Opa! Wakizash, melhor dizendo. Olha lá. Bate mais rápido. Pouca coisa, galera. A diferença é muito pequena, mas essa diferença pequena faz uma grande diferença ao bater nos zumbis. Acabei nem vendo se tinha alguma coisa pra lá. Já que eu gosto de explorar os ambientes. Mas tem uma porta aqui. Não. Pensei que fosse uma porta aberta. Um elevador que não tem como. Também não tem como abrir essa porta dupla. Um elevador que não tem como interagir com ele. Tô com a barra de vida cheia? Tô. Ah, galera, cheguei. Acho que tem que chegar no telhado. O mundo se foi. Capítulo 18, né? O mundo se foi. Não deixe que White escape da ilha. Deixa comigo. Bora para o telhado. No caso, a cobertura, né? Do hospital. Ai, tá lá, ó. Lá no helicóptero. Deixa eu me esconder aqui. Aí eu vou ter que colocar aqui a calibre 12. Ah, tem granadas. Tinha esquecido. Pega aí. Isso. Essa caixa de arma eu acho que dá arma de fogo. Mas... Maybe there's something useful. Fala junto comigo não, Xiaomei. Deixa eu ser mal educado. Sendo que as armas de fogo, galera, que aparecem nessas caixas. Aqui. Na cobertura do hospital. Hospital não, falei errado, galera. Me equivoquei. Antes tinha falado também hospital, é prisão, melhor dizendo. É, dão pouca. É, são armas de fogo com pouco dano. Que nem essa pistola. Tem outra aqui que eu também lembrei. Lembrei agora, tem mais 3 granadas. Ó, a escopeta com 249 de dano. E a minha tem 1093, porque eu também melhorei ela. Mas sendo que quando eu ganhei essa calibre 12, essa escopeta que eu estou usando. Estou com ela em mãos, de nível roxo. Eu tinha ganho ela com 700 e pouco de dano. E essa pistola tá com 415 de dano. E a minha tá com 2.122 de dano. E o meu rifle tá com 5.492 de dano. Isso porque eu melhorei todas essas três armas de fogo que eu tô, galera. Usando projetos e também aumentando os danos delas. Aí o rifle com 1.888 de dano. Não vale a pena pegar essas armas de fogo, não. Não, não preciso. Aqui eu acho que tem kits médicos. Tem 4. 1, 2, 3, 4. Além da mesa de trabalho, caso eu precise usá-la. Aparentemente não vou precisar. Ah, tem ali os mercenários. São mercenários ou são militares, que nem esse White. Ride White. Toma. Pode morrer sim. Já morreu. Toma também. Ai, esse foi de primeira. Quer rifle? Toma rifle. Olha lá o rifle faz, galera. O meu rifle fez com ele. O meu rifle tem um efeito toxicidade. Ah, pegar um item de cura aqui. Já que eu perdi um pouco de dano.
Tem mais algum? Ai, tem mais caras. Ai, mais desses caras. Não sei se são militares ou se são mercenários. Aí lá em cima. Largou o aço em mim. Que absurdo. Ah, galera. Tem umas granadas, né? Qual é a próxima arma que eu vou usar? Não, me acerta não. Essa aqui. É, essa aqui. Então, vou colocar as granadas aqui em cima e os molotovs aqui. E essa arma aqui, que é a próxima, caso eu use, volte a usar armas corpo a corpo, vai ser aqui, que vou usá-la depois dessa aqui. Para de atirar em mim, desgraças. Tem aqui um brinquedinho pra vocês. Toma. Ué, quis correr? Perda não. Vocês têm armamento pesado, eu também tenho. Tem um aqui atrás, ó. Vai jogar lá nele. Vai, toma o rabo dele. Tem um cara aqui atrás. Toma aí. Jogar uma autófia ali, que ele vai correr pra lá. Vai, toma. Sofra, desgraça. Queimado. Isso, foi pro inferno. Não era pra ter falado junto comigo não, Oxiamei, mas tudo bem. Já foi pro inferno. Munição do rifle. Deixa eu me curar. Que agora... estou com quantos kits médicos? Tem bastante, agora eu vou gastar os meus kits médicos. Já que é o final. Ai, tem um cara ali, ó. Toma! Não sei se... ai, tá longe, tava longe. A intenção foi boa, mas a conclusão não foi tão boa assim, não. Toma aí. Porra, não. Isso. Não é correr. Não, desgraça. Ah, isso aqui é o explosivo que eu posso acionar. Esses bagulhos aqui, ó. Armar explosivo. Acabaram? Parece que sim. Tirou correndo. Ah, não vou jogar nem agora não. E se eu não me engano, galera, ele vai se transformar em um zumbi mais forte. Aí eu vou precisar dessas granadas e desses molotovs. Aí tem mais um cara ali. Cadê ele? Lá. Toma! Que tecão. Acabei com os teus soldados. Vou até você. Pode esperar. Opa! Ah, galera. Apareceu já ali um corredor. Vem, motosserra. Nem estreei ainda a Calibre 12 nessa gameplay. Apesar que eu já tinha estreado ela anteriormente. Vou colocar aqui no lugar das granadas. Pela motosserra. Vem, desgraça. Vem, encosta em mim. Toma. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Fala junto comigo não, o Ryder. Olha ele ali. Largando um aço em mim. Ai, desgraça. Toma. Toma. Grita agora. Olha lá, galera. O efeito fogo que eu coloquei. Opa, mais um kit médico, beleza? O efeito fogo que eu coloquei nessa Calibre 12. Sendo que ela é lentona poder recarregar. Ai! Ai, eu não lembrava disso, galera. Que o portão ia explodir. Eu fiquei perto, fiquei praticamente do lado dele. Tomei, olha quanto que eu sofri de dano. Não! Isso! Ai, ai!
Que desgraça! Eu vou morrer! Sai do fogo, desgraça! Eu vou morrer! Vai, se cure! Espera encher, não! Vem! Eu não morri! Deixa eu respirar! Ai, que dano! Isso, perdeu o crânio! Ah, não! Foi o braço! Foi o braço e o crânio! Que dano isso mesmo! Quase que eu morri, galera! Que ali... Ali tem... Dentro tem fogo! Pensei que fosse morrer! Não tem, não! Ah, não foi aqui, não! Foi ali do outro lado, lá! Ali sim tem fogo! Foi aqui que eu entrei? Acho que foi! É, foi ela! Foi onde eu bati o carro! Opa! Agora é presidiário! Isso, desgraça! Olha o que minha arma fez com ele! Colocou efeito fogo nele! Será? Isso, morra, desgraça! Ai, que lindo, galera! Muito maneiro! Esculachar esses zumbis! E curou logo! Ah, tem esse brutamante! Ah, tira quase nada dele! Vou colocar aqui qual arma? Você! Bora! Perdi dano aí! Tomei! Perdi dano também! Fui nocauteado! Que absurdo! A bateria da lanterna, pela moral! Porra! Não grita mais! Munição da escopeta! Me curo de novo! Opa! Aí ele ali com a arma! Olha ele aí! I don't have to explain myself to you. Look, your wife is gone. Look at her. She ain't coming back. But you can still save Take us. Take one more step and you're dead. I have the cure, all right? The doctors in Sydney will make more. We'll send helicopters. We'll save everyone. With a nuclear bomb? Kevin told us the plan. You're gonna kill everyone. Maybe I should start with you. I have no choice here, right? This virus threatens the entire bloody world. Benoit is lost either way. It's easy to kill millions of faceless nobodies, isn't it? Stay back! They hardly seem human! Stop! But killing someone you love? It's not so easy, is it? Ah, a esposa dele? Son of a bitch! Não! Atirou na Jean. Safado! Acabar com a tua raça, safado! Olha, tadinha! Matou a Jean! Vou me vingar! No caso, vou vingar ela! Melhor dizendo! Aí ele tinha roubado, galera! A vacina lá! Na gameplay anterior tinha... Ele tinha colocado... É sonífero no elevador e feito todos os personagens dormirem. E aí ele foi, aproveitou e roubou a vacina. Furtou lá. Furtou a vacina. Olha lá, se transformando num zumbi mais forte. Ah, deixa eu dar no pé. Ele é muito mais forte. Ele veio gritando também. Fiquei preso. Dá no pé, suba. Aí, já tomei. Tomei nas costas. Deixa eu vir pra cá pra dentro, poder me preparar. Saber qual, quais armas que eu vou usar. Não, não é isso não. Era pra ter pego a bebida. Isso. Eu, hein? A calibre 12 não vai fazer nada de bom nele. Só vai fazer cosquinha. Desequipei a calibre 12. Será que... A carne explosiva também vai surtir efeito nele? Não sei. Vou tentar. Coloquei no lugar da motosserra, porque a motosserra com brutamonte só fez cosquinha, né? Tirou pouquíssimo dano e com ele vai tirar menos dano ainda. Olha quanto que a motosserra tira de dano. 10 só. Que miséria. Mas é muito maneiro jogar com ela. Granadas. Pronto. Aí quando eu gastar essas duas iscas de carne explosivas, que estão aqui, que estão equipadas lá em cima, e aí eu vou equipar essa outra arma aqui, essa Wakizashi de nível azul, que tem mais dano. Vou começar com Molotov.
Ah, deixa eu acionar esses barris. Tá no pé. Vai, escudo. Isso. Tá no pé. É pra ter feito isso antes, né? Quando estavam vindo os corredores. Mas já faço logo isso. Ah, tem um corredor lá. Lá no final perdeu um dano, diminuiu o dano lá. É um corredor que tá lá. Que ainda não detectou a minha presença. Porque eu não estou no raio de ação dele. Aí tá lá em cima. Será que eu consigo acertar o molotov nele daqui de baixo? Ele tá lá, ó. A cabeça dele lá. Coloquei agora a mira na cabeça dele. Deixa eu ver se eu consigo acertar o daqui de cima. Aí eu vou magoando ele. Vou tirar um dano de... Ah, não é não. Lá embaixo que ele tá, caramba. Isso. Como ele não tá me vendo. Se eu conseguir acertá-lo, aí eu vou tirar dano dele. Deixa eu usar aqui a isca de carne. Ah, tá perdendo dano. Toma a isca de carne aí. Ai, jogou pro lado errado. Que bagaça. Aí acertei nele, ó. O sangue acertou nele. O sangue mostrou que eu acertei nele. A primeira isca de carne eu errei, mas a segunda eu acertei. Olha lá. Perdeu um bom dano. Vai, morre, desgraça. Eu não vou precisar ir pra cima. Eu nunca fiz isso não, galera. Mas se der certo, é uma ótima estratégia. Aí, tá magoando ele bastante. Só não tem como ver a barra de vitalidade dele. Ah, eu acabei de ver. Morreu. É isso aí, chamei. Acabamos com a raça dele. Morreu. Tadinho. Que nada. Bem feito. Ele estava certo sobre uma coisa. Benoit está perdido. Se não ele, então alguém mais vai enviar um nuke com nosso nome. O mais rápido que nós saímos, o melhor. É, galera. Minha estratégia deu certo. Matei ele de longe. Não precisei subir. Até aí o heliporto e enfrentá-lo. E vocês poderão fazer a mesma coisa, galera, que eu fiz. É, parece que é o final. Vamos lá, isso aí. According to officials, Benoit is still under quarantine. The sought-after vacation destination, popular with celebrities and wealthy tourists alike, was ironically originally a penal colony and still houses one of the strictest maximum security prisons in the world. It is home to many dangerous criminals and terrorists, including Karen, the infamous hacker for hire who has worked for everyone from Al-Qaeda to the Yakuza. Meanwhile, news of the lethal virus on the island has caused a worldwide panic. Some have claimed that the virus is only the first wave of a massive international terrorist attack, and that the intentions are global. Bernard Green, spokesman for the Australian Defense Force, denies the claims. Falei com atrás, galera, porque tá esperando aí o diálogo acabar, mas não acabou. Aí eu falei com um certo atraso. The maximum security prison is completely secure. The hacker now is Karen. And every other terrorist imprisoned there isn't going anywhere. Humanitarian aid is on its way, and you can be sure that the virus, or whatever it is, will not leave the island. Tadinha, tadinho. The whole world anxiously watches what is happening. É uma pena ela ter morrido. For the moment, all flights in and out have been cancelled. Oh, shit, man, I can't believe we made it. At this point, I'll be goddamn glad to have all my old problems back. As long as the world is the way it used to be. It's not. And never will be. Trust me. É, galera, parece que eu finalizei. Estão partindo. Partiram. Foram embora. Deram no pé. Não no pé, né? No helicóptero. Não a pé, melhor dizendo. E sim, de helicóptero. É, galera. De fato, finalizei o Dead Island. E, galera.
Mais pra frente, no canal, eu vou trazer também a continuação. Que não é bem a continuação, mas é a continuação na história desse jogo. Que eu vou trazer para o canal a DLC desse game, o Dead Area Riptide. E vou encerrar, galera, esse vídeo por ter finalizado esse grande jogo. E voltarei em breve, galera, com mais games no canal. Tamo junto, galera. E partiu ao som desse belíssimo hip hop.